senhores, é o show Silvio Luiz e vou transmitir o jogo ao lado do glorioso Paulo Pet. Meu caro Silvio, aqui da cabine a gente deseja um jogo de muita paz, alegria e muito futebol. Eu queria mandar um grande abraço a todos os amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Está todo mundo querendo saber quem vai ser a estrela do jogo, Mauro. Olha, Silvio, pensando bem, eu vou dizer que é o Garay, um zagueiro bastante eficiente. É craque, mas enfim, vai ser para mim um bom trabalho. Não pergunte por quê, mas vai ser. Garay. Ali atrás, ele não deixa ninguém se criar, Mauro. Jamit. Lukaku. Fez o passe por entre os zagueiros. Espeta, espeta, espeta daí! Olha o escanteio aí! Nunca cobriu o gol! Chegou na hora certa! Cacilda, ele foi com tudo, abriu a caixa de ferramenta! Podolski. Passa voando pela direita. Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein? Chegou cortando na hora H. Colocou a bola na frente. Outro tempo de bola rolando. Já tivemos chance para os dois lados de arrepiar o veludo. A coisa está ficando boa. Opa, apareceu um chutão, mas saiu uma sabendo. Foi bem ali na defesa. Chegou por ali, pode ajudar, hein? Bola com o Adui. Podolski. Bola com o Van der Vaart. Voltou de longe para a cozinha. O Rodrigo chegou arrepiando de carinho, mas não foi falta não. Foi legal. Lukaku rodou ali pela esquerda. Foi dali mesmo. Está para a zona do Agrião. Farfara. Van der Vaart. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Opa! Tá entrando na cozinha. Lukaku pro gol. Aí, olha aí, olha aí. Oh, professor. Do jeito que você tava aí, essa aí até minha sogra fazia. Olha, Silvio, em absoluto respeito ao time que tomou o gol, não vou falar nada, porque a imagem é muito clara. Saiu o primeiro zero do placar, 1-0. O placar está a favor, mas não pode dar bobeira, não pode perder concentração. Fica difícil apostar contra esses caras. Olha a força de vontade desse time. É isso, malandro. Esse gol foi com estilo. Que golaço. O cara sabia tudo o que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a draga, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Igual no placar outra vez. E a peleja vai recomeçar. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Thiago. Maravilha de lançamento, hein, malandro?
arco. Oh, mãe do céu, desceu um sarrafo. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Olha lá, tem um monte de gente esperando a cidadã chegar. Professor, cabeceando desse jeito, não sabe como é que você vai fazer gol? Puta. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Mas para apagar da fita. Janic. Bola com o Madrid. Sensacional, passe. Vai na samba, vai na samba. Jogo pela lateral. Olha lá pra frente, cidadão. Aí não. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Foi na categoria pra roubar a bola. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Não há torcedor que possa reclamar quando o time está compenetrado, focado e com essa raça e disposição para jogar futebol. Meus amigos, 1-1 é o placar do primeiro tempo. Começou o segundo tempo, a bola está em jogo. Que golaça! Olha só o lançamento do menino. Farfar. Foi bem ali pela direita, sim, claro. Mas a rapaziada também agora tem que aparecer pra ajudar, senão como é que ele fica? Farfar. Foi bem embaixo da saia. Fez o passe por entre os zagueiros. Meteu um canudo. Beleza. Afastou o perigo. Foi muito bem na parada. Um lançamento comprido ali do lado do campo. Isso aqui é defesa, hein? Nessa cozinha ninguém bota o dedo no caldeirão. Deu pra frente. Farfar. Fernando. Caralho. Espaçou lá pra frente. Passe rasteirinho. Beleza. Arrepiou todo em cima dele e acabou fazendo essa falta. Ser agora uma boa oportunidade nessa cobrança de falta. Miguel Veloso. Esse o goleiro garantiu o bicho. É o primeiro escanteio do jogo por Thiago. Tirou o perigo, arrumou a casa e jogando sério. Segundo tempo. Só se me acertou agora. Legal a tirada de bola. Podolski. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Agora a bola é sua. Parecia que ia sair alguma jogada por ali, mas desse jeito tá
Tá difícil. De Marcos faz um longo lançamento. Bola na área. Cidadão, o que que eu vou dizer lá em casa? Fala. Podolski. Opa, que bela bola pelo alto, hein, malandro? Coade. Meteu o bico dela lá pra frente. Temos arremesso lateral. Vamos ter uma substituição. O Bonitão já está ali prontinho para entrar em campo. Que bola metida na ponta, hein? O Caco, gol! Jogou para outro, o nariz está apontando e acabou arrumando a cozinha. Meteu o bico lá para frente. Podolski. Jogo hoje. Formica. Gostei desse passe. Pastore. Parfa. Bola com o Madrid. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Defesa é assim. Rebatida de primeira. Formica. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Essa bola foi lá para frente. Bela corrida, malandrão. Ali pela direita só está aguardando alguém para acompanhar, não é isso? Foi dele! Olha ele aí! Que bela virada, e de virada é mais gostoso! O cara tava de frente pro crime, aí não tinha como perder, né? Até eu, né? Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. E eles estão ganhando por um gol. Mais uma vez eles viraram na raça. Agora preciso segurar o placar. Afastou o perigo do jeito que deu. É lá, o professor já está olhando o relógio. Daqui eu tô vendo. Cortou o passe contra a categoria. A bateria antiaérea vai ter de funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom no jogo aéreo. Tem que ser assim, de prima para afastar o perigo. Manda um charuto nela, malandro! Fernando pro gol! Avançou o caminho no fundo do gol! Hora melhor para fazer esse gol. Ainda bem que o jogo está acabando. Esse é o fim do jogo.